Opa! Granada! Headshot! Plantada. Bomba no ar. Headshot. Olha como a música aí. Vai dormir, Saci. Vai dormir, velho. Mentira que toda hora você faz esse bug pra subir nas caixas, né? Você só encosta na caixa, aperta ESC, segura W, segura espaço, segura CTRL. Aí você vai subir. Cortada, Cascas, cortada. Eu amei essas roupas. Tem diferença 44 para 65? Muita não, mas tem. Granada! É perceptível para quem joga. Tipo assim, eu já jogo um tempo bom de 65. Se o monitor tiver configurado num 44, eu vou perceber, tá ligado? Eu consigo notar a diferença. É pouca, mas eu consigo. Mas tipo assim, você tem um 4x4, não faz sentido você querer pegar um 65. Ou você já pega logo 240, 280 Hz. Ou você continua com o teu 4x4, cara. Ai, esse cara tá me irritando, velho, de verdade. Valeu, Anderson. Bom descanso, mano. Sofrendo com oscilações em seu ping? No Ping. Lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Lincoln, Sony Vegas, Filmora, Camtasia. Smoke! A missão foi um sucesso! Porra, trolei, velho. A bomba foi acionada no bombeão. A missão foi um sucesso. Colho você. Ai, a porra da arma não puxou, cara. A bomba foi acionada no bombe B.
entendi nada, velho. Bomba plantada. Bomba no B. Double kill. Multi kill. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Absentite Uliga, Uliga. Não sei falar. Bomba plantada. Bomba no B. Double kill. A bomba foi desarmada. Fire in the hole. Granada! No B. Façamos nosso melhor. Pariu, velho. Não, Mikael. Karina. Granada! Granada! Flashbang! Smoking grenade! Headshot! Vai dar merda se ajudar ele, mas enfim.